O Ministério da Saúde divulgou hoje o primeiro boletim de 2016 sobre os casos suspeitos de microcefalia relacionada ao vírus Zika. Até o dia 2 de janeiro, foram 3.174 casos suspeitos da doença em recém-nascidos de 684 municípios em 21 estados. Pela primeira vez, está sendo investigado um caso no estado do Amazonas. Também estão em investigação 38 mortes de bebês com microcefalia. E o combate ao Aedes aegypti ainda é a maneira mais eficaz de prevenir o Zika vírus e também a dengue e a febre chikungunya, doenças transmitidas pelo mosquito. Em Brasília, o síndico de um prédio dá o exemplo e mostra que com medidas simples é possível se proteger. Há 3 anos, Paulo é síndico em um prédio que fica na Asa Sul, em Brasília. Além das várias ações que fez no edifício, uma vai ficar na memória e na saúde dos condôminos: a batalha contra o mosquito Aedes aegypti. No ano passado, Paulo aderiu ao programa de monitoramento e combate à dengue em condomínios da Associação de Síndicos e Subsíndicos do Distrito Federal e Região Metropolitana e começou uma campanha entre os moradores. Foram 3 casos de dengue aqui no condomínio antes do Paulo virar o responsável por combater o Aedes aegypti. Desde então, ele e os moradores se uniram nessa tarefa. Com o trabalho coletivo, foi possível eliminar os focos do mosquito. A primeira decisão foi fazer algumas mudanças no prédio, começando pela entrada. Nós trocamos alguns vasos do condomínio, que eram aqueles vasos que tinha aquele pires embaixo que acumulava água. E hoje, esse vaso de planta aqui, ele não traz mais o perigo da dengue para o nosso condomínio. As tampas das caixas d'água foram trocadas. As marquises do prédio também foram reformadas para garantir que o mosquito ficasse longe. Na laje foram feitos vários pontos de escoamento para a água não ficar parada. Veio aqui um rapaz com a máquina, desentupiu isso daqui e outras tubulações também, que a água não estava indo para a rede de águas fluviais. O empenho do Paulo não é à toa. O Aedes aegypti transmite a dengue, a chikungunya e o vírus Zika, que foi apontado como responsável pelo aumento no número de casos de microcefalia ali em todo o Brasil. Pessoas como Paulo são exemplo do trabalho que pode ser feito nas comunidades para evitar a proliferação do mosquito. Então, é muito importante que todos os síndicos, moradores de condomínios, donos de prédios, cuidem dos seus imóveis. Não deixem acontecer isso, não deixem a água ficar parada, porque o mosquito Aedes vem e o mosquito da Aedes, ele é pequenininho, mas ele derruba muita gente.